Pouco minuto. Pega duas pilhas para limpar o microfone para nós aí, pastor. Duas pilhas, dois A, viu? É 20:40, Maravá! Alô, galera da Laranjeiras! Alô, você da Filha Coberta! Alô, você marabaense! Alô, você que acredita em dias melhores para o nosso município! Tem um camarada que fala com a gente, caminha com a gente, sonha com a gente, é da nossa terra, é da gente, é o nosso futuro, deputado estadual Arão Gomes, 20:40, tá chegando aí, dia 2 de outubro, você vai somar conosco nas urnas e eleger Arão Gomes, 20:40, 2400. Quatrocentos é o número dele. Queremos comunicar, rapaziada, que daqui a pouquinho vamos começar a caminhar nas principais avenidas aqui da Laranjeira, tudo pessoal. Mais alguns minutos, nós vamos aproveitar esse clima gostoso, esse sol frio e dar uma volta aí com o nosso futuro deputado estadual, tá bom? E aí, galera, bandeira pra cima, na vibração, na alegria, vamos pra lá. É o momento de somar agora, é o momento de chegar junto, viu? Brasileiro desse jeito, não para. Você é brasileiro, meu filho? Não. Não é brasileiro não, tu é da onde? É do Japão. Japão. São Paulo, é cababó, é de São Paulo, meu povo. Lembramos do Sarney, né? Brasileiros e brasileiros e povo do Maranhão. Ou seja, o povo do Maranhão não é do Brasil. É isso aí, meu filho. É 2400 o número dele, Arão Gomes. Pra deputado estadual, Arão Gomes, meu povo, é 2400. Pra defender a família, é 2400. Quem defende o cristianismo, é 2400.